fada eigenlijk, si tu gente sabe eigenlijk, nos doen una hobby conscientización, no solamente na escuela, pero na adulto na eigenlijk naturedad. Di 4 aya, baitena es na más grande. Si llega así na leo, nos indivisa fada lo queda ku nam parte di conscientiza, pues esta hobby importante, para nos eigenlijk kiko e marihuana ta, tin hobby gente no tin mucho conocimiento ainda di ese, entonces esta hobby importante pa fada queda trece e mensaje inan dilanti, se eu é bira legal, toch nós temos que atrás riba já. A moral não é parte de hobby, não. O nome de que era hobby, a hobby, então escuta algo, mas não está em realidade turco. Então, esta hobby é importante para nos queda informada. E seguro que se me quer, se chega assim na leu, então seguro é político, não, governante, não, essa de raça, não, a mesmo research para informação não correta, de instância, não, de afo, diferente, não, que não na rua, que está profissional riba e terreno, e não. Para não por assim, não é parte, não é parte legal. Mas seguro fala que queda, não se queda com os pontos de conscientizar. E manema bisa cabo roupa importante para conscientizar de chiquito, vai nem adulto. Não. Agora que não, se nos papel de tema marihuana, é queda tema que é ilegal. Então, nós temos queda na parte, não, e manema bisa se e chega assim na leu, fala lo sa de tuma e passo não é necessário, ou está na parte, não. Um detalhe hobby fácil quando nós sempre usa ora hobby gente comparar marihuana com álcool. Sim, com botar o certo cona na marihuana, sim, mas álcool, sempre tudo gente, não estou aqui na hobby na, e na adulto. Álcool, verdade, droga legal. Pero que causa toque basta danho, não? Seca tudo gente, não? A parte que botem acidente, não está sucedendo de álcool, botem a parte de boa saúde também. E nós temos que estar com research, não, com o pessoal nosso trabalho de cerca com instância de AFO. Então, nós temos informação de instância na América, por exemplo, instância de Holanda, ou nós temos de cerca com não. E botem a parte também com, me segura sempre com marihuana, maneira de visa tem algum coisa que tá bom de gele, que é parte de research que tu gente mestre hasi para não expor visa definitivamente é bom e é malo, pero fada me tem com que dar repetir, não está que dar parte de conscientizar. Que tá algo ilegal, se não hasi ele legal, depois de kuna se turna research, fada tá bai que dar bem com é diferença, pois tá hobby importante, sim. Passa a diferença eigenlijk de é medicinal com recreacional. Se esta hobby importante y tú eres también eigenlijk die hace diferente estudio research papi cogiendo en algo da na altura de información y así nos brinde información na en el pueblo de Aruba.